Ela começou a acreditar que havia algo muito errado com o próprio cachorro. Tudo começou enquanto gravava um vídeo. No fim da escada, o animal permanecia completamente imóvel, encarando-a em absoluto silêncio. O jeito como a observava era perturbador. Parecia mais uma pessoa espreitando do que um simples cachorro. Intrigada, resolveu colocar à prova uma lenda que havia visto na internet. Diziam que animais comuns conseguem atravessar sem dificuldade um círculo de sal. Ela espalhou o sal cuidadosamente pelo chão e terminou o círculo. Mas, no instante em que levantou os olhos, levou um susto. O cachorro já estava sentado bem no centro do círculo, olhando fixamente para ela. Ela chamou pelo nome dele várias vezes e até colocou sua comida favorita do lado de fora, tentando fazê-lo sair. Mesmo assim, ele não se moveu nem por um segundo, continuando apenas a encará-la em um silêncio inquietante.